Do final de outubro até o início de dezembro, acontece a terceira edição do curso de extensão Mídia, Violência e Direitos Humanos. As aulas são promovidas pelo Núcleo de Estudos de Políticas Públicas em Direitos Humanos da UFRJ, o NEPDH, e ministradas pelo jornalista Pedro Barreto. A mesa de abertura do curso aconteceu na última quarta, dia 28, e teve como palestrantes a professora Silvia Moretson, da UF, e Átila Roque, diretor da Anistia Internacional. Confira a entrevista de Átila ao TJ. Átila, ontem mais um hospital dos Médicos Sem Fronteiras foi bombardeado. O nosso congresso está numa situação difícil, os religiosos fundamentalistas estão fazendo umas coisas não muito boas. E a gente queria saber, você acha que os direitos humanos estão em crise? Eu acho que tanto no cenário internacional quanto no Brasil, por razões diferentes, a gente está vivendo uma situação de esgarçamento do ideário construído ao longo dos últimos 50 anos em torno dos direitos humanos como direitos universais e, sobretudo, como uma referência para regular não apenas as relações em tempos de paz, mas, sobretudo, as relações em situações de conflito. Então, por um lado, o bombardeio, já pela segunda vez, de um hospital do Médicos Sem Fronteiras, demonstra o quanto que a guerra hoje tem sido conduzida em nome do combate ao terror, né, em nome da situação de exceção que alguns territórios vivem, sem levar em consideração princípios fundamentais que estão consagrados na Convenção de Genebra, que preserva a ação humanitária. Então, o ataque aos Médicos Sem Fronteiras é um assinte, né, aos direitos humanos. É um ataque a todos nós, a todas as pessoas, a todos os cidadãos do mundo inteiro, porque ele ataca a base da civilização moderna e das condições em que os conflitos ocorrem, deveriam ocorrer, né? Mesmo a guerra tem regras. No caso do Brasil, o que nós estamos vendo depois de 30 anos de transição para a democracia, é uma situação em que se encontra em disputa todo o ideário de direitos, e forças que sempre contestaram, na verdade, isso, estão se organizando, aproveitando a crise política, aproveitando um certo vazio de representação, para fazer avançar pautas altamente conservadoras. Pior, né, para fazer retroagir conquistas consagradas na própria Constituição de 88 em várias áreas. Dia 25 de outubro fez 40 anos de morte do Vladimir Herzog. Qual você acha que é a diferença, por exemplo, do ativismo na época da ditadura para o ativismo que se faz hoje? A democracia. A principal diferença é que você hoje atua num marco constitucional, num marco institucional, em que você, com todos os problemas, a nossa democracia é muito imperfeita, mas ela também é muito jovem ainda, é muito diferente você atuar no marco em que as liberdades básicas estão garantidas, né, do que você atuar no marco de uma ditadura. Hoje você atua num contexto em que a sua voz encontra canais para se expressar. De novo, é uma democracia imperfeita, incompleta, com muitos riscos, e não está nada dado para sempre. Você tem que manter a luta o tempo inteiro, né? É o que falávamos há pouco. Existem várias tentativas de regressão em relação a essas conquistas. Agora mesmo está em tramitação no Congresso uma chamada lei antiterrorismo, né, que na verdade não se trata mais nada do que tentar constranger, né, o espaço de participação e de manifestação pacífica. Então, essa liberdade ela não está dada para sempre, ela precisa ser o tempo todo conquistada. Qual é o caminho para o ativismo não cair num discurso para o vazio? Eu acho que talvez a primeira questão importante de sublinhar é que nós vivemos um tempo em que o próprio ativismo, ou melhor, a própria participação da pessoa, do indivíduo, do cidadão, da cidadã, na vida política, né, ela se dá hoje por muitos meios, por muitas formas, né, a multiplicidade de canais de fazer com que a sua voz seja ouvida hoje permite que você fale em ativismo online, que você fale em ativismo no terreno, né, diretamente na ação que está acontecendo. Então acho que a gente tem que, em primeiro lugar, reconhecer e não necessariamente hierarquizar, né, os diferentes tipos de ativismo. Agora, o fundamental para qualquer um deles é que ele
não perca jamais de vista o mundo real. Né? Uhum. Você faz ação política, você faz ação de mobilização em defesa de uma causa para, em última análise, mudar essa realidade. Né? E para você fazer isso, você tem que estar atento a quem são os atores que importam para a sua luta. Uhum. Então, se você está falando, por exemplo, da questão da saúde, você está falando da questão da educação, você precisa interagir de alguma forma com aqueles atores que são diretamente envolvidos na manutenção e na mudança daquela realidade. Então, qualquer ativismo, ele não pode se descolar da realidade. Você pode usar o meio que for para fazer a sua voz ser escutada, mas você não pode perder o vínculo com o mundo real.